I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Salve, salve, galera! Sejam bem-vindos mais uma vez aí a mais um vídeo. Terceiro vídeo do ano aí, né? Tamo seguido aqui, hein? E é isso aí. Dessa vez trouxemos um comparativo de motos aqui. Vou apresentar para vocês aí duas motos aí, aparentemente 900 cilindradas. Vamos falar um pouquinho mais disso aí, que é a MT-09 2020 e a Z900 2021, beleza? Então vou apresentar as motos aí, as duas, falar um pouquinho das duas, que uma tem, o que a outra não tem. Vem com a gente aí e confere um pouquinho, tamo junto. Então é isso, rapaziada, vamos apresentar aí pra vocês, dessa vez aí, ó. Do meu lado esquerdo, MT-09 2020. E do meu lado direito, Z900 SE 2021. O porquê do SE já vamos falar rapidamente, que é pela questão da cor da moto, tá? Vamos começar a mostrar um pouquinho dela aqui, ó. Lembrando que essa cor aqui, vocês estão vendo esse detalhe de roxo, detalhe branco aqui, isso aqui não é original da moto, tá? Isso aqui foi uma personalização que o dono fez na moto, beleza? Inclusive ele tá aqui atrás da gente aqui, ó, acompanhando aí. E é isso aí, galera, ó. Temos aqui, aparentemente a galera já acha, né, quando a gente fala aí de duas motos 900 cilindradas, mas na verdade aqui são duas motos que não são nenhuma das duas 900 cilindradas. Aqui a Z900 tem 948 cilindradas contra a MT-09 que tem na verdade 847 cilindradas. Ou seja aí, 101 cilindradas de diferença aí, né? Então já muda um pouquinho. É, me ajuda a reforçar aí, dono. Essa aqui tá com 125 cavalos, né? Contra 115 cavalos na MT-09. Então a gente já consegue diferenciar um pouquinho aí, né? É, saber já que essa aqui, teoricamente, é a moto mais potente. Lembrando que essas duas aqui são motos originais, tá? Estão com acessórios e tudo mais, mas não tem nada de genética ou alguma coisa assim. Z900, motor 4 cilindros, que é o famosão aí que todo mundo gosta. Aqui temos uma tecnologia aí que a Yamaha já faz um bom tempo já, né? Que entrou com essa linha de motores aí, né? Inclusive é os motores que são usados aí no MotoGP também, que é os motores crossplane, 3 cilindros, que é aquele ronco diferenciado. A gente vai ligar as duas motos aqui para vocês verem também. E, bom, vamos lá, vamos mostrar um pouquinho dessa aqui, da Z900. É, começando pela frente dela aqui, ó. É, as pastilhas de freio aí, pastilhas não, minto. Os discos de freio Margarida, tá vendo aí o modelinho dele. Aqui na Z, na MT, tô confundindo já, hein. MT não temos isso, tá? São os discos normais aí, mais convencionais. A frente da moto, toda a parte aí dos faróis e seta é full LED, então a moto é completa com LED. Aqui, LED apenas nos faróis, é, a seta não, tá? São aí, né? São anos diferentes, mas assim, estão bem próximos, né? Então por isso que a gente resolveu fazer teste comparativo e pela questão também do termo, né? Z900 e MT-09. Aparentemente a galera acha que às vezes são duas motos 900 cilindradas, né? Enfim, ó, vou mostrar mais um pouquinho aqui. Vamos vir pro principal aqui. Já falei lá da parte do motor, da cavalaria. Painel já é bem completinho, painelzão digital. Vocês viram aqui, já vou mostrar mais detalhe. Vamos vir no painel. A 09 é um painelzinho mais pequenininho, né? Com as informações aí. Agora eu vou mostrar um pouco das informações que essa moto aqui disponibiliza. Bom, galera, ó, essa aqui possui aí três modos de pilotagem, né? Mais um modelo que é personalizado por você. Vamos mostrar aqui, ó.
Volta lá pra mim aqui, deixa eu voltar, pera aí. O Sport é onde a moto aí, ela entrega toda a potência dela, porém ainda ela mantém com o controle de tração, é um pouco mínimo, né, o controle de tração dela, mas tá junto com esse modo Sport, que já é um modelo aí que já tá pré-setado, né, pra você andar. Aqui é um modo mais urbano aí, né, a moto ainda entrega potência, mas com certeza tem um pouquinho de controle de tração a mais, né, pra você andar. O terceiro é o modo chuva, então a moto aí ela já diminui mais a potência dela e com certeza entrega muito mais a tecnologia do controle de tração por segurança, né? E o modo rider é onde você fuça na moto aí, né? Então você consegue colocar aí a potência dela, se você quer ela mais forte, mais fraca, e se você quer o tipo de controle de tração que você quiser, que no caso são os três aí, né? Então você mesmo regula, né? Então nessa parte aí bem bacana. Vou mostrar o painelzinho agora da MT. Vou mostrar aí pra vocês, ó, os modos de pilotagem da moto. Ó, aqui no caso ela tá no standard. O A seria o modo de potência total da moto aí, com o controle de tração aqui, ó, como vocês podem ver. O modo B seria o modo chuva dela, né? Então é onde ela entrega menos potência aí. E o standard seria um modo mais intermediário aí da moto, né? Então são esses modos aí. Aqui o painelzinho é um pouco mais simples, porém contém as informações aí, né, ó. Então aqui, ó, o controle de tração dela, ó, tá no off agora aqui, deixei desligado. Para você ligar, você aciona aqui, ó. Então você consegue estar colocando aí no modo 1 e modo 2. Aí para você desligar o controle de tração, ó, tá apontado aqui o TCS. Você segura apertado para cima, ó, e ele deixa em off. Ou seja, aqui você já tem que estar no toque, né? Pra você deixar no A lá e no off aqui, você tem que ser louco, porque essa moto é muito arisca. Aí, galera, aqui também, ó, a parte de peso da moto. Aqui, com tanque cheio aí, em torno de 191 quilos, mais ou menos. Aqui com o tanque cheio, 210 quilos, então um pouquinho mais pesada ali. Porém, a Z tem mais tanque, né? O tanque dela é 17 litros, essa aqui é 14 litros, tá? Como eu falei pra vocês aí também, as duas estão originais, tá? Nada de genética aqui. A única coisa que aqui, ó, tá com full, um Firetong. Ó, de acessório aqui, tá com retrovisorzinho esportivo, eliminadorzinho de rabeta. Tá com GB Race aqui, ó, isso aqui é muito importante, ó, muito bacana. Esses protetores aí, da tampa do motor, né? Tá com acessorinho aqui também e tudo mais. Tem a parte da personalização que eu mostrei pra vocês, slider. Aqui também, acho que aqui ela tá com... Aqui, ó, os coletores dela são originais, ó. Só que tá com a ponteira aí, né? Ah, a rabetinha dela, o jeito que é aqui, né? Aqui é a original da moto, né? Dessa vez, esse modelo aqui já não vem mais aqui, né? Eu já vi algumas motos que os caras adaptaram aqui de volta, né? Mas original da moto, ó, vem aqui, ó. Vou mostrar aí pra vocês. Galera, aproveitando que a gente tá mostrando a traseira aqui da 09, ó. Vamos vir pra dar Z, ó, que é muito interessante. Esse farol aqui é um farol que já foi substituído, né? Ele já tá com a seta integrada nele, tá? Vocês podem ver que não tem a seta aqui. Então, ele não é original da moto, porém, o original da moto também vem com isso aqui que eu achei muito massa, que é o farol em forma de um Z, Z900, ó, tá vendo? Muito da hora, galera. Só que à noite, meu, fica muito show de bola. Muito massa aí também. Mais um detalhinho aí dessa moto. Galera, também aí, ó, a parte de torque da moto aqui, 8,9 contra 10,1. Então aí, aparentemente, vocês podem ver que sempre a Z tem algo a mais, né? Ó, rapaziada, vamos mostrar um pouquinho agora também, ó, do motor. Quando a gente fala aqui, ó, primeiro, vamos aqui, vai. Vamos aqui, que é o motor que vocês já conhecem, que é o 4 cilindros. Deixa eu ver se ela só tá... Tá engatada, pera aí. Vou desengatar aqui. Esse é o motorzão tradicional aí, né? O 4 cilindros. Todo mundo já conhece. Apesar que essa cutucada aqui lembra muito a 09, cara, ó. Um pouquinho, né? Um pouquinho. Eu achei que lembra.
vim no motor crossplane. Agora vocês vão conseguir sentir a diferença. Deixa eu ver só. Tá engatado aqui também. Deixa eu desengatar. Você consegue perceber o quadradão, né? Porém, é um quadradão diferenciado. Eu mesmo gosto demais, cara. Galera, tá aí, ó, MT-09 Z900, falamos um pouquinho aí, vamos dar um rolezinho com as duas, filmar pra vocês aí, uma aceleradinha também, pra vocês sentirem a pegada das motos. Como falei, vou repetir novamente, não somos especialistas, né, só estamos mostrando aí um pouquinho pra vocês, conhecerem um pouquinho mais das duas motos. É isso, vamos que vamos dar um rolezinho. Galera, vocês acreditam que eu tava lembrando de tanta coisa pra falar das motos e o principal eu não falei, quick shifter dessa moto, viu? A moto tem quick, a 09, isso é um diferencial a mais aí do que da Z, né? Que a Z não tem original. O quick dela é só up, se eu não me engano, tá? Não é, é só pra mandar marcha, no caso, né? Não é pra reduzir. Tem que dar com vontade. Entrou neutro aquela hora? É, não, mas eu nem bati mais. Bateu neutro, desgraçado. Pode crer. Ei, caralho. Isso aí, rapaziada. Vocês viram que 222 já era. Acabou, já foi. Agora, hein? Ali já vimos que é 222, hein? Bateu, já era. O bacana ali é o quick. O quick você consegue tirar uma diferença aí, né? Da moto no, na arrancada, né? Mas depois, no final, velho, já era. Felizmente.
world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, desse comparativo aí das duas motos. Vocês viram aí que tem muita diferença, né? Que às vezes a gente não acha que não tem, né? Tipo, vendo, igual eu falei, vendo só o descritivo da moto ali, Z900 e MT-09, ah, duas motos de 900 cilindrada e tal. E, meu, mas tem muita diferença que fica lá na ficha técnica da moto. E na hora do vamos ver aqui também, a gente vê aí como que isso pode mudar, né? Só que, logicamente, não estamos deixando claro qual que é melhor e qual que não é, porque é muito gosto pessoal. Tem gente que não está procurando uma moto mais forte de final, quer uma moto mais de torque, quer uma moto mais leve, ou a estética prefere uma, prefere outra. Então, meu, isso aí é a critério de cada um, né? A gente só veio aqui para mostrar um pouquinho para vocês aí da diferença das duas motos. Demorou? Então, espero que vocês tenham gostado. Segue aí, curte aí. Já sabe tudo que tem que fazer, né? Você já sabe como é que é o esquema, né? Deixa seu like e se inscreve no canal, como sempre. Tamo junto, obrigado. Vamos que vamos. E até o próximo vídeo. É nóis.